Fazer egípcia ou fazer a louca? A louca. Sempre a louca. Deixa longe de mim que eu pra olhar o negócio. Então vamos lá, você prefere receber a bênção do Dalai Lama ou da Inês Brasil? Da Inês Brasil. Quem é Dalai Lama é louca perto da Inês Brasil? A Inês Brasil deve dar a bênção com os peitos, né? Quando ela faz com os peitos. Mas é aquele ditado, eu diz, faça por onde que eu te ajudarei. Você preferiria apresentar o Fala Que Eu Te Escuto ou fazer um filme pornô com o Calum Raymond? Qualquer coisa com o Calum Raymond. Existem pessoas como ela que não podem participar do programa, infelizmente. Tudo menos o Fábio Discuto. E você? Ah, é óbvio. Qualquer óbvio. Então. Qualquer oportunidade que a gente tem de transar com o Cauê, a gente não vai agarrar. Isis Valverde, eu te entendo, linda. Não, e ainda é profissional, né? Você pode falar, pode fazer mais uma? Eu achei que isso aqui não tem tudo. É, tem, você ganha um know-how, assim, você ganha um certo conhecimento. Você prefere um boy que não para de falar... ou um boy pão duro? Nossa, essa daí é tá difícil, né? Pão duro ou que não para de falar? Eu prefiro o boy pão duro. Porque eu não preciso que ninguém me pague nada mesmo. Então se ele é pão duro, o problema dele, com a vida dele, com as contas dele. É muito rico? Porque se ele for muito rico e for pão duro, vai me irritar. Se ele for mais ou menos, eu vou mas falar. Mas não é namorado, é boy. Ai, boy, então eu prefiro o pão duro também, pão eu duro. Acho. Eu não vou gastar nada, é elas que se virem. É, o cara que fala muito é broxante também. Não falem muito. É. Tá? Mudo também me irrita. Mas falar muito acho que mas mudo gostoso? Ah, mas gostoso pode quase tudo. Pode ser pão duro também. Tem que ser gostoso. É bom para o moral. Bom para o moral. É maravilhosa. É bom para o moral. Adoro. Eu já sei a sua resposta então. Então é vai. Bom para o moral ou Conga la Conga? Ai. Conga la Conga é bom também. É maravilhoso. Né? Putz, gorda. É puxado. Agora eu fiquei bem dividida. Não, mas é bom para o moral porque ele come. Tra, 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 tra. As que comandam vão no tra, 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 tra. Não, e fora que ela como pessoa, ela é exato, maravilhosa. Exato. É maravilhosa. Eu compro numa barraca da feira. Que também atende ela em outro bairro de São Paulo. E a gente se fala pela mesa da barraca da feira. Maravilhoso isso. Eu falo, manda um beijo pra Rita. Ela fala, ai, porque eu vou sexta e a Rita vai aos domingos. Então a gente manda recado uma pra outra pela Cláudia da barraca da feira. Barraca do Reginaldo. Barraca do Reginaldo através da Cláudia. Através da Cláudia. Claudinha, que é a esposa do Reginaldo. A laranja, a laranja. A laranja. É doce? Não, é laranja. Se fosse doce, tá gritando. Ó o doce, ó o doce. Aff, mano. Ficar sem bateria ou sexo ruim? Ai. Ficar sem bateria. Não, sexo ruim, minha filha. Ficar sem bateria é desesperador. Como você é imprevisível. Nossa, eu não suporto ficar sem bateria. Dá você um entender que eu tô tacardíaco. Sexo ruim a gente conserta. Dá um jeito, adapta. Autoconfiante. É, vai com a punheta. Acabou por hoje? Acabou. Já temos... respostas suficientes. Acho que temos, acho que nem todas vão, eu acho. Você acha? Eu acho que tem uma outra que não vai, o povo vai ficar curioso, mas deixa pra gente. Isso. Né? Boa, boa. Ai, mano, adorei. Ou se inscrevam no canal, vai que a gente não volta. Inscrevam-se no canal, dê like, compartilhe, é o mantra. Tem que fazer isso, essas três coisas. A gente nunca te pediu nada. Só isso. Escrever. Repetidamente, né? Isso. Se for bonito, manda o telefone pra gente por mensagem. Pode mandar nudes. Manda nudes, a gente não liga. Pode mandar. Quindim da Mãe. Se você tem entre 18 a 95 anos, mora em Osasco e achou Armando Saulo tudo de bom, mande seu nude para 9x48O69. Agradecemos a preferência. Tem uma que eu não fiz, essa daqui é muito pesada, ainda bem que eu não fiz, que ela é essa cortada, né, bem? Olha isso aqui, você preferiria chupar o pau do Bolsonaro ou uma teta da Joelma? Que corta o meu a morte. O que você ia escolher?